of those walls I built, well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Isso a gente se conheceu ali em 2002. É, ele chegou todo saidinho, assim, eu achei ele bem chato no dia, sabe? Nem dei bola pra ele. Depois rolou um segundo encontro, no qual ela se mostrou um pouco mais interessada. E aí eu já achei ele um pouco mais interessante, sabe? Já foi melhorando. E no terceiro foi um show do Lulu Santos, que foi quando a gente saiu a primeira vez, tal, saiu o primeiro beijo. E aí depois disso a gente não se desgrudou mais. Isso foi no dia, do dia 5 para o dia 6 de novembro. E aí no dia 20 ele me pediu para... Perguntou se eu queria deixar de ser uma das filiais e me tornar a única matriz. Ali começou tudo. Dia 20 de novembro de 2002. E hoje completamos 8 anos juntos. E hoje a gente está aqui, 8 anos depois, com uma cerimônia linda, uma festa maravilhosa, todos os nossos amigos, assim. Que a minha mulher é minha vida e vamos juntos para sempre. E eu tô muito feliz e quero isso pro resto da minha vida. Everyone.